realmente é um sonho realizado estar aqui hoje com todos vocês aqui presentes, tá? Muito obrigada, agradeço muito a vocês, a cada um de vocês que estão aqui, tanto pacientes quanto família, amigos, muito obrigada. Eu tô muito feliz, tá? Sinceramente, obrigada. Obrigada mesmo por vocês estarem aqui. Nós fizemos isso aqui também pra vocês, então aproveitem, curtam, se divirtam, e meus pacientes, ó, hoje pode beber um pouquinho, pode comer, e é isso aí, galera. Muito obrigado pela presença de todo mundo. Valeu, boa noite.